Welcome to Creative Camp, dove tutti i tuoi sogni diventano reali. Abrantes é como todas as cidades de província, tem realmente coisas muito boas, são normalmente cidades calmas, serenas. É evidente que em termos de desenvolvimento pecam pela sua calmaria. É evidente que as cidades precisam de um certo ritmo. Estas cidades mais pequeninas do interior precisam disto, precisam deste tipo de coisas para abanar as cabeças das pessoas. Terá que ser pela criatividade que nós nos vamos afirmar. Já percebemos isso. Portugal tem uma massa crítica muito importante que tem que ser valorizada e que tem que ser valorizada cá dentro. My first time in Portugal, and now I'm really enjoying it. I think that, like, one of the things about the people, I kind of think they're quite open to creative ideas. And like when I was starting my workshop this morning, people were just open to coming up with ideas and stuff. Dá vontade de viver sempre assim, desta forma, porque é tão inspirador. Lá, lá, lá.